Olá, peixes! Tudo bem com vocês, meus amores? Espero que sim. Aqui é a Patrícia do canal Bentarô. Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas. Vou estar realizando a sua leitura intuitiva para Sol, Lua, Ascendente, Vênus e Júpiter no signo de Peixes. Lembrando, pessoal, que é uma leitura para muitas pessoas. Portanto, pegue somente o que for para você. Que não for, por favor, você solta para o universo. Ok? Lembrando também que as leituras podem estar espelhadas, certo? Um recadinho rapidinho. Esse mês, gente, como eu falei lá na nossa comunidade, tem novidades aqui para vocês, tá? Esse mês eu vou estar sorteando uma leitura pessoal comigo, tá? E também vou estar sorteando um oráculo. Todo mês agora, para vocês aqui no canal e para quem me segue lá no Instagram, vamos ter sorteio de uma leitura pessoal e um oráculo ou tarô. Então, para você participar, é só você me seguir lá no @bentarô e curtir o pôster do sorteio. Esse mês de março, dia 1º, geralmente os sorteios vão ocorrer sempre dia 1º de cada mês, tá? Esse mês de março eu vou estar sorteando esse lindo oráculo, ok? Então corre lá no meu Instagram, curte o pôster do sorteio e curte também o pôster da leitura pessoal, tá? Uma leitura pessoal comigo que você vai ganhar, tá bom? Então, dito isso, boa sorte, gratidão universo, que vem para o signo de Peixes, Sol, Lua, Ascendente, Vênus e Júpiter. Espero só coisas boas. Gratidão, universo. Gratidão, espiritualidade. Que vem na direção, signo de Peixes, Sol, Lua, Ascendente, Vênus e Júpiter. Que vem na direção. Olha só. As estrelas, navegando junto às estrelas. É o que está para vir, hein? Navegando pelas estrelas, siga a sua felicidade. Seguindo a tua felicidade. Eu vou pegar mais cartas. Isso já é um propósito de vida, hein? Seguindo o teu caminho, seguindo a tua jornada. Olhando para o céu, seguindo a tua intuição, o teu coração. Depois de muito trabalho, tá? Depois de muito trabalho, você finalmente vai quebrar a trilha, vai quebrar o teu caminho. Vai quebrar o teu caminho não, gente, que eu falo. Quebrar as barreiras que impedem você de trilhar o teu caminho, tá? Tem um avanço muito grande que está próximo na tua vida. Um avanço na vida, um avanço no teu caminho. Quando eu falei você quebrando o teu caminho, é você quebrando, abrindo o teu caminho, abrindo a tua passagem. Para o quê? Para a felicidade. Tem algo muito próximo e muito próspero para acontecer na tua vida. O que mais? E mais para peixes? Sol, Lua, Ascendente, Vênus e Júpiter. O que mais vem na direção? Signo de peixes. Vou pegar mais uma. Uma nova aventura. Tem uma nova aventura para vocês, eu sabia. Uma nova aventura empolgante. Mais uma. Caiu muitas cartas, eu vou aceitar que virou, tá? Proteção dos anjos. Você é protegido, protegida pela espiritualidade, pelos anjos. Então, não precisa temer, tá, peixes? Não precisa temer, porque é um caminho de luz. É um caminho de luz. Vejo você aqui se aventurando.
novas situações e novas propostas, inclusive, tá? Uma grande aventura. Vá em frente. Vá em frente. É a mesma carta, mesma energia que eu sinto dessa carta. Navegando por lugares distantes, navegando com as estrelas. Seguindo as estrelas significa seguindo seus sonhos, tá? Acredite, segue teus sonhos com força, com determinação. Tarô, signo de peixes, sol, lua, ascendente, Vênus e Júpiter. O que mais vem na direção? Signo de peixes, mais vem no caminho, na direção, espiritualidade, signo de peixes. Uma carta, por favor. Que vem em caminho, um valete de copas, descobrindo. Tem algo chegando para você, tá? Que vai te trazer emoção. O mundo. É uma oportunidade de uma viagem para alguém, tá? Finalizações importantes, desbravando e se aventurando nesse novo caminho. Tem novas pessoas entrando na tua vida também. Que eu tenho energia de vocês, câncer, peixes, escorpião. E os signos fixos, escorpião, touro, leão e aquário. Energia de aquário fala de descobrir, né? De se jogar no mundo. Quando eu falei em aquário, olha só, estrela no fundo do deck. Quem não sabe, fundo do deck são as mensagens ocultas, né? São as cartas que não caem no jogo, mas elas estão aqui querendo passar mensagens. A estrela seguindo o teu caminho. Que lindo, hein, peixe? Vai realizar um sonho, tá? Com o valete de copas, eu sinto que é a sua energia, você indo buscar algo que vai te trazer muita satisfação emocional. Você está indo, é você. Aqui, ó, você está indo, navegando com as estrelas. Indo buscar o quê? Indo buscar a sua felicidade, correndo atrás dos seus sonhos. Mais signo de peixes, sol, lua, ascendente, Vênus, Júpiter. O que mais vem no caminho? Por favor, espiritualidade, mais uma carta. Muito obrigada, caíram duas. Palete de ouro, devagar e sempre. Aqui está a sua oportunidade de crescimento. Ih, não poderia faltar, eu tava pensando nele. O louco. O louco é o quê? É aquele que arrisca. Ele vai sem medo, ele vai desbravar o mundo, ele vai descobrir o mundo. É o viajante. Ele leva só o necessário, só o que ele precisa. E o resto ele abandona, ele deixa para trás. Ele não tem medo de arriscar. Ele não tem medo de seguir. É uma energia muito de descobertas, de explorar, tá? Vejo você explorando novos caminhos. E o louco tá indo em direção a esse valete de ouros, que é uma oportunidade. Para muitos aqui, é uma oportunidade de trabalho no teu caminho, que vai trazer o quê? Movimento, triunfo. Vitória, tá? Carta de triunfo, carta de tomar as rédeas da tua vida, direcionamento. Então, só confirma essa viagem para muitos, tá? Os enamorados,
Aqui eu tenho uma proposta romântica no teu caminho. O que mais? Mais uma. Energia de gêmeos, tá, pessoal? Uma proposta romântica. Ou até mesmo para alguém aqui é um pedido de desculpas. Que eu sinto que você tá indo embora. Você tá indo embora para algum lugar. E alguém vai chegar até você para pedir desculpas. E alguém fazendo um gesto de solidariedade, um gesto romântico. Rei de Copas. Vejo você olhando para o futuro, tá? Olhando para o futuro. Aqui também existe uma situação recentemente que vai se finalizar na área sentimental e emocional por conta dessa viagem que você vai fazer. Então, automaticamente, algo precisa ser finalizado. Essa pessoa vai ficar com saudades, tá? Mas você tá indo em busca do seu poder pessoal, Rei de Copas. Rei de Copas tá de costas para o Valete de Copas, tá? Ele tá de costas. Por quê? Porque ele fez uma escolha dos enamorados. Ele fez a escolha, ele teve que escolher. Esse Valete de Copas, ele infelizmente vai ter que ficar para trás, porque você tá indo em busca do teu sonho pessoal. E é uma jornada sozinho e sozinha. Tá bom? Um mago início, fundo do deck. Você tem todos os elementos necessários nas mãos para conquistar o que você quiser. Aqui, ó, o louco tá de costas, o mundo no meio, que significa finalizações para iniciar uma nova etapa, iniciar um novo ciclo. E o Valete de Copas tá de costas. Então, alguém fica para trás para você seguir esse teu sonho. Para você seguir as estrelas, alguém se faz necessário ficar para trás. Tá vendo como caíram as cartas? Está um descosta para o outro. E você está com a energia do louco. Indo buscar uma satisfação pessoal, tá? O que mais? Peixes. O que mais vem na direção do signo de peixe? Sol, Lua, Ascendente, Vênus e Júpiter. O que mais eu posso estar dizendo? Para o signo de peixes. Cavaleiro de Espadas. Com muita valentia, determinação e coragem, eu vou seguir as estrelas, seguir o meu caminho. Energia de Gêmeos, Libra e Aquário. Rainha de Paus, a Imperatriz fechando o jogo de vocês. Crescimento. Rainha de Paus, muita energia. E o Sábio, o Eremita, energia de Virgem. Áries, Leão, Sagitário. Aqui você tá seguindo o teu coração, tá? Você tá em busca de quê? De conhecimento, de sabedoria. Essa viagem que você vai fazer pode estar relacionada a estudos, um novo projeto ou um trabalho, tá? Que está distante, que você precisa ir buscar, você precisa ir até lá. Por isso que é uma jornada sozinho, você precisa deixar coisas, situações para trás, pelo menos momentaneamente você precisa deixar para trás. Como eu disse, é uma jornada sozinho, ó. O navegante tá aqui. Vou pegar ela. Tá aqui. É sozinho que você vai seguir as estrelas, seguir os teus sonhos, buscar satisfação emocional, pessoal. A Rainha de Paus traz o quê? Traz determinação para tua vida. Atitude, ação. É uma rainha muito enérgica, muito inteligente, sabe bem o que é, principalmente decidida. E aqui você completa, você vai buscar respostas, você vai buscar
sabedoria. Vai buscar o teu crescimento, tá? O que você tá indo buscar. Crescimento, não só pessoal como pessoa, mas também um crescimento profissional e intelectual, ok? Vamos ver com o povo cigano. O que mais eu tenho para peixes? Sol, lua, ascendente, vento e Júpiter. Gente, tem uma obra aqui na frente. Não repare, mas eu vou gravar assim mesmo. O que mais vem na direção com o povo cigano? Gratidão, espiritualidade. Signo de peixes. Olha o que caiu pra vocês. Ó. Realmente, só confirmando que é uma viagem relacionada a estudos, tá? Tá aqui. O povo cigano respondeu. Uma viagem, lugares distantes. Uma outra cidade, até mesmo um outro país. Para o quê? Para estudar. Vocês estão em busca de autoconhecimento. Você tem um rei de espadas. É o rei da mente, né? É um rei muito inteligente, muito sábio, assertivo. Fez a sua escolha, mas fez com muita cautela. Pensou em todas as situações antes de escolher seguir as estrelas, tá? E os lírios? Os lírios vêm trazendo para você o quê? Conforto. Conforto espiritual, paz, tranquilidade, vem trazendo sucesso. É o que o povo cigano está te dizendo, ó. Vai, confia no teu potencial. E você vai voltar para casa com muito mais conhecimento. Vocês têm o eremita no jogo de vocês, muito mais conhecimento. Então, aqui só confirma que é uma viagem. Esse caminhar junto às estrelas com o navio do povo cigano não tem outro. É uma viagem relacionada a estudos. Envolve muita dedicação, né? Vocês estão indo em busca de conhecimento. Ok, meus amores? Então é isso que eu tenho para vocês hoje. Olha, fundo do deck do baralho cigano, os peixes. Prosperidade, um rei de ouros que vai trazer abundância, fartura, reconhecimento dos seus esforços. Então, vá com fé. Vá com determinação, você está sendo protegido pelos anjos, você vai voltar vitorioso, vitoriosa, com a sua conquista nas mãos, ok? Então é isso que eu tenho por hoje, não se esqueça de ir lá no meu Instagram, que eu vou estar fazendo um sorteio desse oráculo lindo dia 1º, e também vou estar fazendo um sorteio de uma leitura particular comigo, tá bom? Fiquem com Deus e até mais. Beijão.